Pokébolas hoje, tudo. Opa, Portuga! De onde você surgiu, fi? Você surgiu do nada aí pra assombração, tá parecendo um palhaço assassino agora? É, velho, é porque você tá ligado que eu tô morando aqui em cima de você, né? Ah, é sua casa ali em cima? Aham, uhum, eu já até usufruí dessa casa aqui, já coloquei algumas coisas no Enderchest, na verdade eu tirei, né? Mas eu tinha colocado aqui, eu dei uma descidinha, mas tá ligado que é nóis, né? Ah tá, o Edu tá querendo falar comigo, ixi, é treta já. Mas, ô, se liga, eu fiquei sabendo pelos meus inscritos que eles comentaram que você tem muito Slime Ball, velho. Ah, você quer Slime Ball? É, eu quero Slime Ball, queria ver se você me ajudasse, velho. O que você tem pra oferecer pra nós aí? O que você tem pra oferecer pra nós? Fala aí. Ah, então, velho, não sei. Depende do que você precisa. O que você precisa? Ah, sei lá, mano. Tô precisando fazer Pokébola pra capturar uns Pokémon aí. Eu também tenho uns olhos de aranha aqui, umas coisas aqui pra fermentar, pra fazer Lucky Block menos. Portuga. O quê? Você tem olho de aranha fermentado. Sim, eu tenho aqui, ó. Também tenho... Deixa eu ver o que tá aqui, dá azar também. Acho que esse Rabbit aqui também dá azar. Não sei, tem algumas coisas aqui. Portuga, a gente vai fazer Lucky Block menos... de azar, vamos abrir junto? Vamos, eu dou aqui os negócios. Ó, se eu fornecer pra vocês a Lucky Block, tipo, a gente vai abrir, tá ligado? Se vier Master Ball, velho, a gente vai pegar junto. E divide. Sure. Só que você consegue me arrumar mais Slime Ball? Consigo, eu te arrumo aqui, ó. Tô. Beleza. Mas ó, calma aí. Caraca, quanta? 32. Caraca, velho, nossa, mano, cê é zica. Mas enfim, Portugal, ó, se liga. A gente precisa assar esses dois que você tem aí sobrando. Tá, o que você tem? Como que assa esse negócio aqui? É com cogumelo e cana-de-açúcar, velho. Você não tem cana-de-açúcar? Eu tenho açúcar. É isso mesmo, ó. O que a gente vai fazer, ó? Me dá os dois olhos de aranha aí. Você tem craft table? Tem aqui. Aqui, ó. Exato? Ah. E os olhos de aranha, tô. Tá, os dois, né? E tá os olhos fermentados aqui. Se eu não me engano, é assim que faz, ó. Quer ver, ó? Não, os olhos fermentados você pode ficar. Agora eu preciso do cogumelinho. Consegui fazer, Portugal, a gente fez 3, velho. Fermenta esse negócio aí. Não, já fermentei, já tá tudo fermentado aí, ó. Tá, tô, coloca nas Lucky Blocks. Não vai colocar nas Lucky Blocks? Tá, o que a gente vai fazer? A gente vai abrir... Nossa, 6. Isso aqui dá quanto? Menos quanto na Lucky Block? Deixa eu ver. Menos 20, Portugal, dá menos 20, velho. O que a gente faz? A gente abre quantas? Quantos por cento vai dar? Mano, vamos abrir 6 menos 20? Vamos, vamos lá em cima. Você acha que vai dar sorte isso aqui? Não dá azar, né? Vai dar azar. Não, mas a gente precisa de Master Ball. Ah, vamos ver se dá, né? Quem sabe dá o negócio aí. Mas pera aí, vamos arrumar um lugar aqui, longe da minha plantação, longe da minha casa, porque o negócio aqui tá feio. Eu não quero explodir nada aqui. É, então, essas Lucky Blocks aqui a gente tem que ter cuidado, porque se explodir, velho, já era, tá ligado? Que se a gente morrer, tamo fora. Tá louco? Aqui, ó, aperta essa ravinona aqui, ó. Essa ravinona, beleza. Nossa, que Pokémon é esse? Swineup e Pilisor, que evolui pra Mamoswine. Ah, entendi. Suave. Vamos lá, beleza. Deixa eu ver essa ravina aqui. Beleza, vamos abrir aqui, Portuga, aqui, ó. Vamos fazer um de cada vez. Você abre uma, eu abro outra, mas vamos... deixa eu ficar um pouquinho longe, vai. 1, 2, 3 e vai. Abre. Uma Magikarp, beleza. Horrível, um lixo. Será que eu tenho sorte, velho? Vai. 1, 2, 3 e... Nossa senhora, Quares no seu kill. Vamos lá, mais uma, vai. Minha vez. Vai. Um Samurott. Ah, não é tão forte, não. Ah, mas é bom, velho. Ah, sei lá. Você acha que não? Ah, pode pegar pra você, não quero não. Tá, não quero também não, vai. Vamos lá. Ai, meu Deus, que vem a Master Ball. 1, 2, 3 e... O que é isso aqui? Um TM. É de Fire Blast, pode pegar. Não quero. Então dá pra mim aqui, né? É, então, tá. Dá pra mim. Tá, tem mais uma. Meu, acho que a gente não vai conseguir, vai. Calma. 1, 2, 3 e vai. Minha vez? Foi. Vai. Ah, mano, torta. Isso aqui é bom pra gente comer, né? Ah, é bom pra comida só. Tá, vamos abrir nossa última, mais menos 20%, vai. Eu? De novo? Não vem nada. Nossa, velho, a gente... Portugal, a gente não teve sorte. Eu acho que a gente... Onde você arrumou esses olhos de aranha? Mano, eu ganhei na Lucky Block que eu abri com o Edu lá. Mano, vamos abrir 5 dessa Lucky Block? Normal? É. Normal? Ah, não, você tá... Não, tá maluco, isso aí é da morte. Tá louco? Mano, eu quero olho de aranha, você não tá entendendo. Então vai lá, eu vejo você abrindo, Não, tô com medo, vamos voltar, vai. Tô de boa de abrir esse negócio aí. Mas, velho... a gente não deu sorte, velho. Tem alguém que já conseguiu o Master Ball? O Maikola tem 2. Só 2? Só 2. Ele já conseguiu capturar? Não, quem capturou um lendário foi o Edu. Como? Sei lá, capturou. Ele conseguiu Master Ball também? Ah, eu não sei. Ai, meu Deus do céu. Ah, mas enfim, Portuga, a tentativa da gente conseguir Master Ball não foi muito sucedida, né? Mas, velho, valeu, velho. Você arrumou pra mim uns slime aí e me salvou muito. Demorou, valeu, Kaique. Eu vou fazer minhas Pokébola aqui, que... Continua fazendo minhas Pokébola que eu tô precisando. Bom, já que o Kaique foi embora, agora é hora de eu começar a fazer minhas Pokébolas, mano. Eu só tenho 5 aqui, velho. Eu vou ter um trampo do caramba agora pra fazer Ultra Ball. É, eu espero que minha plantação... É, minha plantação não tá tão grande assim, não. Mas vai servir, vai ser útil aqui. Beleza, vamos pegar primeiro as pretas, né? Que uma fileira de preta... É, uma fileira de preto não é o suficiente para fazer Ultra Ball. A gente tem que usar duas para poder fazer aqui as nossas Ultra Balls. E tem só 6, mano. Precisava crescer mais. Não sei. Bom, vai ter que... Dá para fazer algumas, né? Eu tenho algumas bases ali. Vou precisar assar umas pedras. Vou precisar assar essas apricórnias que estão aqui. Vou colocar aqui no forno. Deixa eu ver se tem... Tem aqui, tem pedra aqui, ainda bem que eu já tinha deixado pedra assando. Vamos fazer botão. Eu acho que eu bati já, já tá batida essas bases. Tenho 23 bases, dá pra fazer 23, mas eu não tenho o suficiente pra fazer tudo isso. Ferrou, mas beleza, eu vou ter que... Ah, já sei, mano, pera aí. O Edu falou que eu podia usar a plantação dele, então eu vou ali e vou usar a plantação dele. Vamos ver, o Marco tá ali, parado, vamos ver se... Só o Marco tá parado ali. Tá, vou pegar aqui algumas apricórnios amarelas, né? Porque a gente tá precisando. Eu podia utilizar da plantação aqui. Então tá tudo tranquilo. Vamos pegar rapidinho aqui. Nossa, eu peguei demais. Eu vou ter que pegar o mais preta, porque senão eu não vou conseguir fazer. Eu tenho que pegar... Pra fazer o negócio tem que pegar umas 40 preta. Acho que eu já tinha pegado o bastante. Vou pegar umas 30. Não, acho que umas... 30 já tá mais que ótimo. Vamos levar lá passar no nosso forno. E aí a gente tem o suficiente para fazer ali as nossas 23 Ultra Balls, que são nossas máquinas nossas máquinas de Pokébola, velho. Mano, pena que não deu nada naquelas Lucky Blocks de azar. Eu ainda tô com... Cara, me tem um Drowzee aqui, velho. De onde você apareceu? Olha que filha da mãe, colocou eu Poison. Sai dessa luta. Cara chato. Agora não dá pra recuperar porque o Edu destruiu o Healer do meio. Vou ter que acabar construindo um Healer aqui. Vamos colocar aqui agora... Nessa daqui, passar mais, tem a pretinha aqui. Eu já tinha bastante. Vamos colocar 45, tá ótimo. Vamos já fazendo algumas, né? Pra deixar macetando nossas máquinas ali. 6, 5 e 5. Beleza, tem 4 aqui. Vou precisar de mais, beleza. Vamos colocar aqui agora já na primeira máquina. E fazer nossas máquinas trabalhar aqui. Vamos trabalhando, fião. Olha que coisa linda. Já... Pof! Já sai, nossa, já sai moedinho. Eu ia perder muito tempo batendo esse negócio aqui. Essa máquina aqui é divina. É divina, você não tá ligado. Vamos então fazer mais aqui pra gente poder fazer as Pokébolas que a gente precisa, mano. Vamos colocar aqui, ó. Vamos só colocando, molecote. Beleza, já tem duas ali. Nossa. Só vai demorar, mano. Eu vou esperar o forno assar aqui pra mim fazer minhas Pokébolas e poder ser feliz, né? Porque a gente ainda tem aqui nossas... Lucky Blocks, tem a mesa de encantamento. Eu preciso colocar essa mesa de encantamento em algum lugar. Só que eu tô com medo de colocar aqui em algum lugar. Já sei, vou colocar aqui atrás. Deixa eu ver. Vou colocar aqui. Deixa ali, quietinho ali no canto, sem ninguém ver, ó. Ninguém dá pra ver ali. Pra depois a gente encantar. Eu vou encantar, na real, que eu vou encantar minha picareta. É, só que eu não tenho lápis azul. Eu preciso arrumar lápis azul depois pra poder encantar. Beleza, eu vou esperar aqui os fornos assar as apricórnias pra mim poder fazer e macetar aqui pra gente poder fazer as nossas Ultra Balls, beleza? Ai, ai. Acho que já deve ter terminado quase tudo aqui. 24, perfeito. Eu tenho mais ainda. Eu podia até fazer umas bases de Iron. O que tá me chamando? Oi, estou aqui. Já quer falar comigo. Vamos ver o que o rapaz quer com a gente, né? Vamos fazer aqui agora nossas Pokébolas. 28... É um número bom, beleza. Vamos guardar agora aqui no nosso... Esqueci o nome. Baú do fim. Meu Deus do céu. E vamos falar com o Edu, né? Vamos ver o que ele tá querendo. Portuga. Oi. Você tem que me ajudar. Eu preciso fazer a respiração aquática em tudo. Como que faz isso? Eu preciso de XP, mas... Tá, e como você vai querer ganhar XP? Tipo, te matando, tá ligado? Você tá louco? Falou que matar, tá doido? Ô, Portuga, só rapidinho. Que rapidinho? Se eu morrer, já era. Acabou pra mim. Eu quero respiração aquática, mano. Nós temos que ir lá enfrentar o perigo. Mas como que faz a respiração aquática? Tem que ter level 30, mano. É muito level. O João falou que é level 30. Level 30? Aham. Uhum. Meu Deus do céu. O que você tava fazendo quando eu te chamei? Eu tava fazendo Pokébola. Nossa, tá vendo? Se você tivesse a senha secreta do meu lugar, você teria feito Pokébola. Você falou que eu podia usar. Aonde? Você tá usando o meu? Não, eu tenho minha plantação lá em cima. Eu tô falando da senha secreta. Você não descobriu ainda? Não, qual que é a senha secreta? Era secreta, senão não podia te falar, senão não falava, né? Arroz, feijão e batata? Não, Portuga, é secreta. Ah, tá. Mas, mas como que você quer ganhar experiência? Como que não vai fazer isso aí? Me fala. Qual a senha, Portuga? Eu não sei a senha. E por que você tá desviando do assunto? Você é burro? Peraí. Ô, atrás de você, Edu. O que você quer? De novo. Você não quer XP? Abre aí. Nem é pau, vai você, Portuga. Abre aí. Vai você, Portuga. Eu tô vendo. Você que é o cara da Lucky Blocks? Eu tô vendo que eu sempre faço trabalho sujo. Eu sempre vou me dar mal nesse negócio. Beleza. Se eu morrer aqui, vocês avisam minha mãe que eu amo ela? Não. Ai, meu Deus. Não. Vai, abrir. Vem, Jesus. Ah, dá pra matar. Será que dá pra matar? Não, dá pra matar. Não dá pra matar, mano. Se não ganhava XP. Que bosta, mano. Você tem mais, João? Não, era a última que eu tinha. Nossa, nem me deu pra me fazer Lucky Pixelmon. Sim. Tá. Já que não tem nada mesmo, eu vou tentar encontrar um Gravel aqui. Como que eu consigo pena de galinha assim? Qual Pokémon que eu mato pra ter pena de galinha? Galinha aqui, ó. Você mata uma galinha aqui, ó. Tá vendo aqui uma galinha? Matou. Cadê? Ó, deu XP aqui. Ai, mesmo, tinha galinha do diamante que caiu do céu quando o Portuga abriu o Lucky Block do Marco. É, que algumas... Cadê a galinha? O João matou. Eu já matei. Não, mano, tem outra aqui, ó. Ah, não, deixa eu mato, deixa eu mato. O cara tem um Celebi. Por que o Edu tem um Celebi? É, não tô entendendo. É porque eu sou mais esperto que vocês, né? Ah. Cadê a galinha que tava aqui? Aqui, ó. Eu peguei a pena. Tô a pena. Tá. Agora eu preciso de Gravel. Aqui, outra. Cadê Gravel? Onde que eu vou achar Gravel aqui agora? Abaixo da terra. Nossa, gente. É tudo dificuldade aqui nesse negócio. Aqui, ó. Tem minerar. Ah, não. Esse aqui não é Gravel, não. Eu não queria minerar nessa série. Eu queria botar alguém pra minerar no meu lugar. Mas fazer o quê, né? Depende, tá, quantos lendários você vai me dar? Não, depende, você quer um Celebi? Eu quero 5 lendários. Ah, vai cagar, ó? Ah, eu também quero... Você não quer minério? Ah, meu Deus do céu. Eu também, Gente, tá bom, eu preciso de Gravel pra fazer uma flecha. Você fazendo a flecha, eu não preciso nem da respiração aquática. Eu já vou poder ir com o arco mesmo, já vou tirando o arco e tento entrar no rio sem respiração aquática mesmo. Eu acho que lá dentro do guardião, não precisa ter respiração aquática. Eu acho que você abre a porta, a água já some, entendeu? Tem certeza? Eu acho que é assim. Ah, não tenho certeza, mas tem que ir pra ver. Ô, tem uma ravina aqui. Ai, achei Gravel. Tem ali. Vou ter que subir lá, vou ter que descer lá, pra falar a verdade. Ui! Fui. Deixa eu colocar uma aguinha aqui. E vou pegar o meu Gravel. Tomara que venha flint de uma vez só, porque eu não tô afim de ficar quebrando aqui, não. Ah, meu Deus. Vai lá, mais um pouquinho. Não tá vindo. Mais um pouquinho. Não quer vir, mano. Por quê? Oh, mas pra que serve? Difícil. Por que serve essa flecha que você falou? Porque eu tenho um arco que tem Infinity, aí eu consigo fazer uma flecha e com essa flecha eu já consigo fazer tudo que eu preciso. Matar todos os bichos lá. Ah, entendi. Aí a respiração aquática era pra você ficar lá se você não tivesse o arco. Não. Na verdade era pra eu ficar lá sem morrer, né? Porque lá é tipo debaixo d'água. E você vai juntar por tudo, você já tem um plano pra você? Pra você subir lá? Eu tenho um plano? Não tem. Ah, eu tenho. Pode deixar. Eu vou executar ele agora. O que vai fazer? Ele vai se matar. Que matar? Você tá louco? Você é retardado? Não, o que você vai fazer? Eu lembrei que o Sky me deu umas Lucky Blocks aqui. Eu tenho 10. Ah, a gente tem que abrir então agora. Eu vou abrir. Edu... Não. Pera. Eu vou subir. Calma. Edu, tem um cara passando full Dima encantado aqui. Quem? O Aruan. Como assim? Ele tá com espada de Dima, foi encantado aqui, ó. Ele vai lutar PVP? Vai ter PVP aqui. Eu vou subir, calma. Eu tenho que só encontrar aqui o lugar de subir. Agora quem vai abrir é o João. Vem cá, João. Tá, eu abro. Sério? Então vai lá, gente. Eu tô só observando aqui. Cadê vocês? Tamo aqui atrás, aqui, ó. Cadê você? Ó, tá aqui na frente do centro Pokémon, aqui, ó. Bem na frente. Tô aqui, mano. Aqui. Vai lá, João, vai lá. Vai lá, João. Tem que vir cenoura. Cenoura, Portuga. Lembra que você tá me devendo cenoura. Brilha, João, brilha. XP. Ah, ó. Nossa, o João pegou tudo. Ah, ô, João, seu babaca. Ué, eu abri a Lucky Block, o negócio vem em mim. Vai lá, João, abre. Pera, deixa eu sair. Portuga, não coloca. O Portuga não coloca Lucky Block. Eu vou pegar o arco aqui. Se ele pegar e roubar mais um item, a gente dá uma flechada nele. Eu já fiz aqui o negócio. Peraí. Ô, Edu, mas o que eu roubei não foi um item. Você roubou XP, que é o que eu preciso. Eu vou abrir. Olha isso. Olha isso. Vai, abre. Obsidian. Nada? Obsidian. Ah, olha, vocês são irmãos, vocês falam até junto. Olha que bonitinho. É siamês, tá ligado? O que ele fala, às vezes eu penso. Você não sabia? Ah, que legal. Tem entendido porque que um é lerdo e o outro é lerdo também. A ligação é constante. Vai, abre outra, João. Vai lá, vai. Nada. Meu Deus, eu tô com medo de morrer, sério. Ai! Ah, se ele morrer não tem importância, não. Ah, não tem importância. Vai, João. Isso? Vai, João. Ai! Opa! Batata. Comida, oh, batata. Jesus. O que falta? Não. Ó, o Portuga roubou... Nossa, o Portuga roubou tudo, mano. Não deixou nada pra nós. Eu vou dividir aqui, ó. Vem cá, ó. Vem cá. Ah, da última vez você falou que ia dividir, não dividiu nada. O que que eu não dividi? As batatas. Tinha umas batatas... da venenosa você não me deu. Aqui, ó, batata normal. Tó. Não, eu quero venenosa. Tá. Deu 10, toma. Obrigado. Muito obrigado pela sua parte. Ó, até ali em cima aí, ó. Até ali em cima, pega ali em cima também, ó. Olha que beleza. Que beleza, gente. Viu como eu sou um cara legal? Por que eu já tô matando todas as ovelhas? Comida. Carne assada. Ah, XP também, né? Tem esse detalhe. Não, tá, gente. Eu não preciso mais disso. Eu preciso encontrar com o Marco agora pra gente descer lá pro templo. Portuga, se você quiser, você vem comigo. O João, você fica aqui, você já foi muito útil. Muito obrigado pela sua colaboração. Portuga, você podia colocar tipo uma Lucky Block pra... Vai lá, João, sua vez. Vai lá, brilha, moleque. Nada. Tá bom, eu vou lá encontrar o Marco. João, obrigado aí pela sua colaboração, por me levar na lava, né? Que tipo, nem é tão difícil. Mas muito obrigado aí pela sua colaboração, mas você tá indo embora aí. Portuga, se você ficar aí... Eu confundi você com o Aruan, velho. Vocês estão igual a armadura. Que Aruan, tá doido? Cadê o Aruan? Tá lá atrás, ó. Ele tava atrás da montanha ali. Ah, meu Deus do céu. Tá, Portuga. Sem enrolar, vou te deixar pra trás. Não, tô bem atrás de você. Aguenta aí.